Meu nome é Eduardo, eu fiz letras e agora eu tô fazendo teatro. Se uma dificuldade que eu tive, que eu me lembro, se a memória mais antiga que eu tenho na minha vida é em torno dos 4 anos. Eu sei disso porque é quando um tio meu morreu. Eu tinha uma relação muito próxima com ele. Eu sentia que ele era diferente dos outros tios, né? Na época eu não sabia que ele tinha esquizofrenia, né? E ele tinha uma certa infantil, nossa relação tinha uma certa infantilidade nele, então a gente tinha uma cumplicidade assim, né? Lúdica, podia dizer. E então a morte dele foi muito marcante para mim. Não tenha medo, meu rapaz, dessas loucuras que tu faz. Borda a vida em solidão, essa clausura lhe traz paz. As vozes que te guiam, palavras sem parar, em ordem até se guia um barco a navegar. Vem e vai em seu bordado, vem e vai, costura o seu legado. Estamos aqui selecionando um elenco para compor uma peça em que o ator vá vivenciar toda a fase da loucura criativa de Arthur, incorporando assim não só a questão física do sofrimento do claustro, mas também da forma como ele conseguia se projetar distante disso, tão distante que ele chega ao ponto de se assumir Deus na forma do filho. Gostaria que você primeiramente se apresentasse e me falasse sobre alguma adversidade que você tenha tido na vida e que você ainda não tenha conseguido superar. Desculpa, eu não entendi a pergunta. Até por isso eu pensei um pouco mais. Perdão. Qual que é a pergunta? Mas eu acho que tem um fundo de verdade. Acho que eu tenho um pouco de medo de ser eu mesmo e acabar sendo julgado por outras pessoas, magoando outras pessoas por ser eu mesmo. É complicado, mas eu acho que eu tenho um fundo de medo, assim, de ser eu mesmo. A princípio, quando você me perguntou da adversidade, eu penso assim que minha vida é tão tranquila e não tenho assim uma coisa que eu falei, nossa. Mas tem uma besteira, na verdade, mas que para mim é importante, que é a questão de quando eu tava na escola, que nossa, eu acho que eu era uma das alunas assim que mais, todo mundo, né, hoje em dia tá na moda, né, bullying, mas realmente eu era uma das alunas que mais pegavam no meu pé e até hoje. E quanto ao Arthur, o interesse pelo Arthur, Bispo do Rosário, foi a própria história dele, né? A pessoa dele, né? Principalmente, que é fato de ser um negro que sofreu de esquizofrenia. Os doentes são mortos. Imortais. Igualmente a minha representação. Quando eu cheguei no engenho de dentro, Praia Branca. Eles me seguiram. Todos os doentes me seguiram.
Eu perguntei, por que vocês me seguem? E eles me falaram, porque você é Jesus. Jesus! Genialidade, loucura e equilíbrio. São as palavras que marcam, assim, três palavras que fazem uma síntese das obras dele. Um libertador. Um libertador, assim. Que ele conseguiu se libertar da mente dele, ele conseguiu se libertar, sabe? Fazer uma obra, assim, que ele é preso, mas ao mesmo tempo ele conseguiu se libertar, assim, com a obra dele, né? Destruição, construção e reconhecimento. Mas você pode quebrar minha perna e sangrar minha boca. Mas essa não é a última canção do meu lado. Não tenha medo, meu rapaz. Não tenha medo, meu rapaz. Dessas loucuras que tu faz, borda a vida em solidão. Essa clausura lhe traz paz. As vozes que te guiam, palavras sem parar, em ordem até seguia. Um barco a navegar, vem e vai em seu bordado, vem e vai, costura o seu legado. Alguns diziam que era Jesus, e em sua arte encontrava luz. Madeira, tecido, linha e metal, em alegoria seu estado mental. Rapaz, não tenha medo, mas guarde esse segredo. Essa não é a última canção do teu lado. Ela vem e vai em seu bordado, vem e vai, costura o seu legado. Não tenha medo, meu rapaz.